Olá, meu povo. Boa tarde. Boa tarde, não, bom dia. Agora, que horas que é agora, Marta? Agora exatamente, pessoal. O relógio está ali, 9h36. 9h36, hoje, sexta-feira. É dia 9? É dia 9, eu acho. É dia 9 hoje, nega? Eu acho que é dia 9 hoje. A Mel tá ali, ó. Descansando. Pessoal, galinhada. Ô, Mel. Galinhada tudo solta aí. Pessoal, acabei de comprar um touro. Acabei de comprar um tourão ali. Fazer um remédio nele, ó. Fazer um Ivomec. E eu fazer também a vacina contra a raiva de morcego, né? É, o tourão tá na carreta ali. Vocês vão ver o tourão. Tourão PO. Vai ser o produtor aqui do sítio. Eu vou fazer um remedinho nele ali, né? Tá aqui, ó. E vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês ele ali. Acompanha o vídeo aí, tá bom, gente? Dia ensolarado hoje, né? E vocês estão bem, pessoal? Tudo jóia mesmo? Família, tudo na paz de Deus, tudo na paz de Cristo. Então, maravilha. Vou virar a câmera aqui e vou filmar ele pra vocês verem. Beleza? Acompanha aí, deixa o like, viu, pessoal? Pessoal, muita pessoa esquecendo de deixar o like, hein? Deixa o like aí pra nós, fazendo um favor. Compartilha o vídeo, se possível, né? E o nosso muito obrigado a todos os amigos e amigas aí. Abraço mesmo, acochado aí, viu? Deus abençoe. No nome do Senhor Jesus. Vamos pro vídeo. Vira aqui a câmera. Olha o tourão aí, moçada. Cuidado com o tourão, cuidado com o tourão. Olha o tourão. Eita. Se Deus quiser, vai virar um tourão, né? Vou aplicar primeiro essa aqui nele. Tem uma dose, Marta. É. Bichinho é brabo, hein? Também a racinha dele é Nelore, né? É Nelore. Fazer o Ivomec agora, né? O Ivomec é vermelho. Chega mais perto, Martinho, por favor. O Ivomec é vermelho. Fazer uns 5 ml nele. É pequenininho, né, Marta? Essa vacina aqui já é diferente da outra, essa já é feita no couro. Essa queima. Calma, vai pro seu bem, boa. Bom, golinho só de nada, mas eu tô pra cima de pasteiro. Pessoal, a gente comprou mais outro. Só que deu pra trazer. Eu vou buscar à tarde com o Thiago. À tarde eu vou mandar o Thiago buscar ele.
Tiago vai chegar do serviço. Aí nós vamos trazer, não cabe aqui na coisa, nós trazer. O outro é bem maior. Trazer ele peado, né? Você vem tá lá assistindo todos os camarotes, né, Martinha? Tá. Ô, Pri! Pri, Pri! Cadê? Pessoal, o bezerro pequenininho. É o rapaz tinha lá. Não sei se morreu a mãe dele, tudo. É... Ainda tem aqui uns 6 meses, né, mãe? Por aí, né? 6 meses, não vi. Aí contou que aqui o rapaz não tinha pasta também, gente. O pasto dele era muito ruim. E o pasto dele era uma cidade, tem uma cidade, uma chacrinha. Aí pequena, né? Aí comprou o bichinho mais pra nós. Deixar ele melhorar, né? Aí ele melhora. Carretinha dessa serve tanto, gente. Só que não serve uma carretinha dessa. Muito boa. Vou tirar a tampinha. Só pra chamar mais pertinho, Marte. Fácil para descer, né? É. Deixa ela presa a mangueirinha ali, mãe. Vamos buscar os demais rodas. Ele ficar junto, né? Pra soltar junto, se não soltar ele, fora. Agora fica um pouquinho mais longe. Vai que ele... Que ele vem em cima de mim, né? E eu já sou medrosa. Que coisinha, já tô correndo. A gente fala, o bicho é pequenininho, mas dá uma cabeçada na gente. É. Acertar de cheio derruba a gente. Tão esperando, né? Ah, no mês estão esperando, o bichinho desse tem força. Oh, segura o boi. Ui? Ó o boi, Martinha. Misericórdia. Ó o boi, Martinha. O nome dele é Valente. Agora nós temos dois valentes aqui no sítio. Tem o cavalinho Valente e o bezerrinho Valente. Ô, Valente! Ô, vai pegar ele, Valente! Você tá doido? Cuidado, Valente. Bicho, o cavalinho vai espantar ali, ó. É Valente? Gente, olha o bandido onde que tá. Deitadinho ali na moitinha ali, ó, no pezinho de mato. Ei, bandido, tá fazendo o que aí, menino? Pessoal, vou mostrar o bezerrinho pra vocês daqui uns 90 dias. Daqui uns 3 meses... Eu vou mostrar ele pra vocês como que ele vai estar. Vai estar bem bonitinho, né, Ben? Nossa, se Deus quiser, né? Uh-uh. A gente procura tratar com carinho, né? Vai, Valente. Vai. Me dá misericórdia. Ai, Jesus amado. Olha o outro. Olha o outro com medo do Valente. O Valente com medo do Valente. Ai, ai, ai. Só tirar, Marta. Vou prender na gaiolinha ali, gente. Vai. Ai, levanta. Vai. Vamos. Ai. Eita misericórdia. Ixi, cadê o Valente? Ligada lá aquela hora, hein? Depois eu vim. Ah,
Agora ficou ligado ali, Marta? Ficou. Aí, Valente. Nem tá fraquinho. Oh, meu pai do céu. Nem tá fraquinho, gente. Rapaz, não. E ele veio em cima da carreta também. Rapaz, veio. Ele veio balançando em cima, né? O bicho Nelore, o bicho é manhoso também. Aí, bandido. Sai, bandido, da frente. Vai ajeitando ele mais pra ver se ele vem. Vai, vai, neguinho, vai. Vamos. Vai, vai, bichinho. Ai, Valente, esqueci até o nome do bichinho. Eita misericórdia. Acabar rápido. Vai, vai, Valente. Vai, Valente. A Priscila tá gritando bandido lá. Vai, Valente. Entra aí, rapaz. Oxi. Vai, Valente. Vai, Valente. Deixa ele preso aqui, pessoal. Tá lá. O bicho veio na carreta também. Me balançando, né? O bicho não. Tá muito em cima demais, né? Aí. Vai. Oi, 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 oi. Ele quer pegar, ele fungou. Deixar ele buscar o gado, né? É trazer o gado e pôr. Pra poder acostumar, né? Bem, é bom passar uma cordinha aí, né? É. Você. Hã? O certo era. Passar um laço aqui. O ferro de marcar tá lá no. Na casa mesquita, né? Isso aí tem a marca dos bichinhos. Você vê que a marca. O bichinho some pra colocar um canto aí pra vizinha. Olha lá, gente. Vou mostrar o bandido. O bandido tá ali. Vamos pegar uma coisa água aqui, Mário. Fechou? Olha o bandido. Bandido! Cadê o menino sem vergonha? Cadê? A água encheu aqui e derramou, Mário. É mesmo. Fechar aqui, ó. Mas olha que a derrama será? Tá bom, pessoal. Deus abençoe. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu. Fui.